Mindenkinél van kóla, kávé, tea, víz, sörbor, Whisky. whisky, pálinka, ez az, pálinka, whisky. És mi csak egy dolgot szeretnénk. Gábor. Kiállunk, Aguinha. igen. Egy Aguardente. nagyon picit, ha elég lesz. Két, szuper, nagyon jó. Jó napot kívánok, sziasztok! Mindenkit szeretettel köszöntök a fordítói workshop harmadik modulján. Hola, boa tarde, sejam todos muito bem-vindos, bem-vindas. Tudo bem na nossa sala no Zoom? Yeah. Olá, jó napot, igen. Jól hallanak bennünket? Nagyon jól. Muito obrigada por confirmar. Então, vamos começar. Sim. Bom, este evento é o terceiro módulo do nosso workshop de tradução literária Aprenda como os Mestres. Sou Erika Kocsor e estou aqui no leitorado húngaro da USP como membro da rede de professores visitantes húngaros. O workshop foi organizado pelo leitorado húngaro, o grupo de pesquisa e estudos húngaros do Departamento de Letras Orientais, em colaboração com o programa de pós-graduação em letras estrangeiras e tradução. O coordenador do leitorado húngaro é professor Antônio Menezes, chefe do Departamento de Letras Orientais. Temos conosco Laís Trajano Mendes, assistente voluntária do leitorado húngaro. Laís vai ajudar a moderar a parte de perguntas e respostas do workshop. O objetivo principal deste workshop é inspirar os alunos a seguir sua paixão pela tradução e aprender com tradutores renomados e experientes. Ma Nelson Asher a vendégünk. Köszönjük szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Nosso terceiro palestrante é Nelson Asher, o renomado poeta, tradutor de poesia, ensaísta, crítico literário, que foi colunista da Folha de São Paulo, né? E editor da revista USP. Nelson Asher falará hoje, entre outras coisas, sobre por que a tradução é importante e por que ele considera a tradução como um dos principais pilares da civilização ocidental. Muito obrigada por aceitar nosso convite, querido Nelson. Eu que agradeço. Um prazer. Bom, primeira coisa, eu vou tentar transitar um pouco do microcosmo ao macrocosmo da tradução, ida e volta, e obviamente vou falar de uma maneira meio diferente dos meus dois grandes amigos, o Alexander e a Jujonó, que tem um pensamento muito mais organizado do que o meu pensamento é um pouco mais, ou substancialmente mais caótico e assistemático, e enfim, espero que vocês sejam compreensivos com essa falta de uma ordem mais aristotélica da coisa em geral. Então, primeiro, deixa eu tentar me apresentar e por que eu lido com isso, com a questão da tradução e especificamente da tradução de poesia, e dessa maneira, e tento pensá-la do jeito que eu penso. Então, enfim, como é que aconteceu o acidente, o desastre, vinha vindo a tradução, vinha vindo, e bom, como é que nós colidimos, né? Isso aconteceu há exatos 50 anos, em 1973. Eu nasci em 1958, portanto, eu tinha de 14 para 15 anos nesse ano, né? Quer dizer, aconteceu pouco antes de eu fazer 15 anos. Era o Sesc centenário do poeta nacional da Hungria. Minha família é húngara, meus pais eram húngaros, eles casaram ainda na Hungria em 1949, pouco antes de caírem fora clandestinamente, porque naquela época, que era, enfim, quando os stalinistas efetivamente tomaram o poder,
de uma coalizão mais ou menos multipartidária, embora tutelada pela União Soviética, que libertou o país e, ao mesmo tempo, ocupou o país, libertou o país dos nazistas e dos nazistas húngaros, mas também ocupou o país. Enfim, como aconteceu praticamente até o fim do sistema de partido único, você não podia sair, não tinha liberdade para sair. Naquela época não havia liberdade sequer para circular dentro do país sem o visto, passaporte interno e tudo mais. No entanto, meus pais deixaram o país e foram para Israel, onde estavam os dois irmãos mais velhos do meu pai, que emigraram para lá clandestinamente também em 1939. Meu pai era o caçula de três irmãos, o irmão do meio lutou no exército britânico durante a Segunda Guerra, fez a campanha do Egito, Iraque, Itália. E meus pais ficaram lá, afinal, 5 anos e vieram parar no Brasil. Eles queriam ir para a Austrália, mas não havia visto, vieram provisoriamente para cá e acabaram se apaixonando pelo país. É difícil, talvez, imaginar isso, né? Mas para europeus vindo do continente destruído, a Europa tinha acabado. Aquilo, tchau. Acabou esse continente, não existe mais. E vindo para cá, isso efetivamente era o país do futuro. A gente vê aquela história Brasil, país do futuro, meio com uma piada, né? Brasil, o país do futuro, que é o país do futuro e sempre será, né? E todo o resto. Mas realmente isso daqui estava inteiro, funcionava, enquanto que aquilo era uma ruína. E se vocês já tiveram na Hungria, né? E em alguns países, sei lá, a República Tcheca, Eslováquia e tudo mais, vocês efetivamente verão que ainda muita coisa, muitas das feridas urbanas, arquitetônicas da guerra e depois de outros incidentes, como 56 na Hungria, 68 na República Tcheca e tudo mais, ainda ficaram marcados lá, né? Por exemplo, só das últimas vezes que eu tive na Hungria, eu tenho ido sistematicamente desde 1989, e só em 2015, 2016, é que realmente o centro de Budapeste pareceu inteiramente recuperado. Eu estava lá em 89, quando o regime de partido único caiu. Imaginei, bom, em 10, 15 anos, isso daqui vai estar que nem Viena. Doce ilusão, levou alguma coisa como uns 20, 25 anos para começar a ser reconstruído só o centro de Budapeste, né? Mas enfim, meus pais eram húngaros, vieram parar aqui. Na cabeça deles, como na cabeça de muita gente da geração deles, a ideia de que se falasse duas línguas fossem faladas em casa era meio tabu. Uma língua atrapalhava a outra. Então, você não devia falar duas línguas. Devia aprender só a sua língua. Depois, quiçá, você aprenderia uma outra língua, né? E, sobretudo, húngaro não era uma língua para ser aprendida. Para que aprender húngaro? Ninguém ia voltar mais para a Hungria. Era uma língua relativamente inútil. E meus pais, em sendo judeus, se viam, como a maioria dos judeus da Hungria, como tendo sido traídos ou relegados ou postos de lado pelo país, ao qual tinham sido fiéis. Quer dizer, meu avô paterno e meu avô materno, ambos lutaram pela Hungria na Primeira Guerra. Meu avô paterno foi ferido, ficou manco, foi prisioneiro de guerra na Itália, até que se deu bem, foi mandado para Calábria, né, em vez de ter que lutar nos Alpes, onde ele foi aprisionado. Já meu avô materno se deu pior, ele foi prisioneiro de guerra no extremo oriente russo, perto de Vladivostok. Em todo caso, o húngaro era uma língua que não valia a pena aprender nem nada. É ao contrário, por exemplo, do que aconteceu com o Alexander, cujo pai e tudo mais efetivamente o ensinou, e ele aprendeu formalmente o húngaro, né? Eu realmente não tive nenhum incentivo para aprender húngaro. No entanto, meus pais falavam entre si em húngaro, eu aprendi húngaro por osmose. E era um dialeto para falar em casa ou falar com amigos da família. Em 1973, com o sesquicentenário do poeta nacional
Petőfi Sándor, Sándor Petőfi, Alexander Petőfi, aconteceu o seguinte: meus avós, de fato, a mãe da minha mãe e o segundo marido dela, dado que o primeiro marido morreu nos campos, em 1944, alguma coisa assim, eles recebiam um almanaque anual, um almanaque de efemérides, tudo mais publicado na Hungria, feriado, essas festas, etc., né? Chamado Kincses Kalendarium, que eu não saberia como traduzir. Como a Érica traduziria Kincses Kalendarium? Kincs é tesouro, né? Kincs. Seria, enfim, calendário dos tesouros, etc., mas de fato das efemérides, né? E a capa desse livrinho, desse livro, né? Um volume, meio que nem um livro, era o daguerreótipo, esse mesmo daguerreótipo do Petőfi, né? E isso tinha acabado de chegar na casa dos meus avós, estávamos visitando aí meus pais, e minha mãe abriu e leu a canção nacional, Nemzeti Dal, né? Eu olhei assim e disse: gente, em húngaro existe isso, né? Quer dizer, húngaro não é só um dialeto de família, é uma coisa literária. Eu estava começando a me interessar por poesia. Então, voltemos um pouco atrás, eu me interessava por literatura já havia algum tempo, mas não por poesia. Poesia não era uma opção óbvia naquela época. A gente não aprendia literatura em geral, e muito menos poesia, na escola. Então, se você não tinha sido introduzido à poesia de alguma maneira, realmente você não sabia sequer que aquilo existia, nem era particularmente atraente. Mas, naquela época, a MPB estava no ápice no Brasil. Era a época do melhor Caetano, o melhor Chico Buarque, o ápice da bossa nova, do tropicalismo e de todo o resto. Então, algo que eu diria que não é exatamente poesia, mas é uma coisa absolutamente paralela que lida com os mesmos materiais. Se vocês quiserem, depois, na hora da discussão, a gente discute, porque eu acho que não é exatamente, não é inferior, não é superior, mas é um pouco uma outra coisa. Então, em todo caso, uma poesia, e sobretudo uma poesia extremamente oral, estava em circulação, né? E mais, era talvez a arte mais bem cultivada da época. Então, na época da ditadura militar, e aqueles eram os anos mais ditos pesados, né? 1973, governo do Médici e tudo mais, digamos, a sensibilidade nacional de oposição e todo o resto estava sendo expresso pelo teatro? Não. Pelo cinema? Não. Pelo romance? Pelo conto? Não. A arte que simplesmente congregava todo mundo era a MPB. A referência, qualquer coisa, você queria dizer alguma coisa, você mencionava a MPB, ouviu a última canção do Chico, isso e aquilo. Chegou mais ou menos ao ápice, se não me engano, em 1976, 75 ou 76, com o disco Meus Caros Amigos, do Chico Buarque, e aquela canção, A Flor da, que tinha duas letras, A Flor da Terra e A Flor da Pele, que foi comentado durante meses. Desde aquela época, nenhuma criação literária ou artística no Brasil foi, digamos, atraiu tanta gente e foi uma coisa tão unânime, não em ser apreciada nem nada, em simplesmente unificar as pessoas no comentário e no interesse. Mas, enfim, eu tinha começado a me interessar por poesia, havia não muito tempo, um amigo me mostrou um poema do Fernando Pessoa, que eu não conheci o Fernando Pessoa nem nada, fiquei absolutamente fascinado pelo poema do Pessoa em questão, datilografia, e de repente topei com esse poema húngaro. E aí li alguns outros poemas do Petőfi. Na casa dos meus avós havia alguns livros de poesia húngara, então antes mesmo de começar a ler poesia brasileira, e tendo lido só Fernando Pessoa, li determinados poetas húngaros, disse: poxa, isso é genial, né? E me veio, bom, deixa eu tentar passar isso para o português. Notava, sem nunca ter visto poesia traduzida, nem nada, resolvi tentar começar a traduzir, obviamente, traduzir mal e porcamente. Um amigo de família conhecia o Paulo Rony. E, assim, é uma coisa, precisaria de uma explicação mais longa, que eu não tenho como dar agora, mas naquela época,
enfim, quando os países do leste europeu estavam sob o regime de partido único, comunista, ou como vocês quiserem chamar, eram as repúblicas populares, havia a intelectualidade no exílio, havia publicações, havia editoras que publicavam livros, por exemplo, vocês devem conhecer o que hoje é fora da Hungria, quem hoje fora da Hungria é o romancista mais famoso, o Máro Eichador, o Sándor Márai, né? Como chamam aqui. Bom, a obra dele, uma vez que ele saiu da Hungria, foi proscrita na Hungria. Ele não era publicado na Hungria e não voltou a ser publicado até 1989, ano, aliás, no qual ele se suicidou, com mais de 80 anos, sem que isso tivesse qualquer coisa a ver com a questão política. Em geral, os autores que se exilavam não eram publicados em casa. Então, por exemplo, Nabokov, ele não foi publicado até a Perestroika e tudo mais, ele não foi publicado lá. A exceção, aliás, era o Ivan Bunin, que ganhou o Nobel e era extremamente apreciado, mas ele era meio a velha guarda, era uma espécie de sucessor, e é uma espécie de sucessor do Chekhov e tudo mais. Enfim, ele, embora tenha escrito um livro, aliás, que acabou de sair em português, das memórias dele da época da Revolução, extremamente preciso e tudo mais, ainda assim ele passava, né? Era dos poucos exilados, outros como Radassievich e tudo mais, Nikas, né? Então havia isso da intelectualidade no exílio. Por exemplo, os poloneses tinham toda uma legião de intelectuais. O prêmio Nobel, poeta e grande ensaísta, Czesław Miłosz, ele não era ponto, publicado na Polônia, ainda assim ganhou o Nobel e tudo mais, e era considerado pelos poloneses, pelos poetas poloneses, o pai da moderna poesia polonesa. Então dele descendiam os Zbigniew Herbert, a Wisława Szymborska, de quem vocês devem ter ouvido falar. Enfim, por aí eu tomei contato com poesia e ainda mais com poesia e diretamente antes de começar a escrever minha própria poesia com poesia húngara. Mas tem uma outra coisa, né? Meus pais não eram grandes leitores de poesia, mas os húngaros, em geral, o húngaro médio era mais leitor de poesia até do que os leitores de poesia no Brasil. Assim como boa parte do pessoal da Europa Central e Oriental. Na Rússia, para vocês terem uma ideia, poetas lendo poesia ainda são capazes de encher um pequeno estádio. Mayakovsky enchia sei lá, conseguia encher um lugar de 5, 6 mil, 10 mil pessoas lendo poesia. E poetas posteriores, nos anos 60, 70, o Yevtushenko e o Voznesensky enchiam. O grande poema nacional, né, poema narrativo russo, que é o Evgeny Onegin, que é um romance em versos, composto de umas 350 estrofes regulares, cada estrofe é uma espécie de soneto, tem 14 versos, três quadras e um dístico final, embora em tetrâmetros iâmbicos, quer dizer, versos de 8 sílabas e tudo mais, queimado a determinada maneira. Praticamente qualquer russo medianamente cultivado ou alfabetizado, se você citar um trecho do Evgeny Onegin, ele continua. De onde quer que pare, como se você pegasse um pedaço dos Lusíadas, falasse e alguém aqui continuasse. Antigamente, uma parte dos italianos alfabetizados eram capazes de fazer isso com a Divina Comédia, né? Provavelmente não mais, né? Não mais Musa. Pois bem, então, nisso, na época da juventude dos meus pais, no entreguerras, havia um conjunto de traduções da poesia do François Villon, que se tornou muito popular. Eram umas traduções muito livres, baseadas nas traduções que o Brecht, em parte, fez, em parte, as namoradas dele fizeram e usaram para as peças dele. Então, mais traduzidas do alemão, então, tradução de tradução, do que propriamente traduções realmente feitas do francês de uma maneira mais rigorosa. Essas traduções, até meio eróticas e meio cheias de palavrão, como aliás o próprio Villon é, viraram um hit na Hungria. Eram de um poeta, não de todo ruim e não mau tradutor, mas também não um poeta notável, chamado Fólody György, Jorge Fólody.
E meus pais viviam falando, eu fiquei curioso, e não havia traduções do François Villon em português. Não, ele simplesmente não tinha sido traduzido, até que aconteceu o quê? Comprando livros, tentando me informar melhor sobre literatura, eu topei com um livro do Ezra Pound em português, que era o ABC da literatura. E tanto no original, em inglês, quanto na tradução em português, a tradução do livro propriamente era do Zé Paulo Paes, que é um poeta muito interessante, era, coitado. Havia um apêndice dos poemas citados lá pelo Pound, etc. E, no caso, com traduções do Haroldo e Augusto de Campos e do Décio Pignatari. E, no meio desses poemas, uma tradução do Villon, que é A Balada dos Enforcados, que é talvez o poema mais famoso do Villon. E essa tradução, que é Irmãos humanos que ao redor viveis, não os olheis com duro coração, pois se aos pobres de nós absolveis, também a vós Deus vos dará perdão. Aqui nos vê desprezo 5,6, quanto era a carne viva que comia, foi devorado em pouco apodrecia, ficamos cinza e pó, os ossos sós. Que da nossa aflição ninguém se ria, mas suplicai a Deus por todos nós. Essa é a primeira estrofe de 3 estrofes e meia. Eu olhei aquilo e disse, gente, isso é um ótimo poema em português. Então, realmente, tradução não é uma coisa, sabe, imitativa, etc. Você pode fazer, né? Eu não sabia, mal sabia francês na época. Fiquei maravilhado e passei a procurar as traduções do Augusto, do Haroldo, do Décio. E outra coisa que vocês provavelmente não sabem é que eles eram, naquela época, poetas absolutamente malditos. Por razões de brigas literárias, políticas, etc., eles estavam na Sibéria, ou estavam no freezer, o que é mais ou menos a mesma coisa. Os livros deles não eram republicados. Em termos de jornal e de suplementos literários, eles só eram publicados no Jornal da Tarde e no suplemento literário do Estado de São Paulo, suplemento literário que tinha sido criado pelo Antônio Cândido, do projeto editorial, e era editado, cujo editor era o Décio de Almeida Prado, que foi também o diretor do Conselho Editorial da revista USP. Esses eram os lugares onde eles eram publicados, e a única editora que publicava os livros deles era a Perspectiva, a editora fundada pelo Jacob Ginzburg, o Colimata, né? Que foi, enfim, escreveu desde livros sobre a história do Yiddish ao teatro futurista russo, traduziu livros do hebraico, do Yiddish, do russo, traduziu a obra do Diderot, traduziu Platão e N outras coisas, e morreu precocemente com 95 anos, né? Esse tipo de coisa. Assim, e fez essa editora que publicou pioneiramente no Brasil Otávio Paz, Hannah Arendt, Lacan, Derrida, Roland Barthes, etc., né? Enfim, desses monstros que a gente tem sorte de ter aqui. Bom, pois bem, então, tendo descoberto, um, que havia poesia em húngaro, dois, tendo acabado de descobrir poesia, três, descoberto quem é que estava traduzindo. Porque outra coisa que provavelmente a geração de vocês não tem muita ideia, mas tradução, em geral, tradução de poesia em particular, era uma coisa vista como algo absolutamente secundário ou terciário. Não era particularmente algo bem visto aqui, e pior, era mais mal visto ainda em Portugal. Em praticamente todos os países que foram colônia, a tradução tem menos tradução, e elas apareceram depois e mais tardiamente do que na metrópole. Até a Segunda Guerra Mundial, os Estados Unidos tinham traduzido menos do que a Inglaterra, obviamente. E não traduziam tão bem. Bom, as ex-colônias francesas, incluindo o Canadá, obviamente traduziram menos do que a França. Não seria tão óbvio no caso da Espanha, né? Mas ainda assim, a Espanha ainda hoje traduziu mais do que Argentina, México, Uruguai, Cuba e tudo isso reunido, apesar de os países hispano-americanos terem acolhido muito da nata da intelectualidade espanhola por causa da Guerra Civil. Então, Juan Ramón Jiménez foi parar em Cuba, Luis Cernuda
foi parar no México e por aí vai. Português é exceção. O Brasil traduziu a primeira tradução da Divina Comédia para o português, que já era inteiramente em versos, saiu antes da primeira tradução lusitana em versos, 100 anos antes, a tradução do Xavier Pinheiro, que é uma tradução meio numa dicção parnasiana, que o Nel mezzo del cammin di nostra vita, né? Começa como de nossa vida em meio da jornada. Mas é interessante, é uma tradução assim, até para a gente ter uma ideia de como era a dicção poética e tudo mais. Não é de tudo ruim, né? Mas a primeira tradução portuguesa saiu, essa saiu nos anos 90 do século XIX, a primeira tradução portuguesa em verso saiu nos anos 90 do século XX, né? A gente tem duas traduções completas do Shakespeare em verso, a tradução do Carlos Alberto Nunes, o mesmo que traduziu Homero e Virgílio, e a tradução da Bárbara Heliodoro. Portugal não tem uma completa do Shakespeare em verso. E além disso, temos várias peças já traduzidas várias vezes em versos por mãos diversas, né? Como Hamlet, Macbeth, etc. Né? Manuel Bandeira traduziu Macbeth e por aí vai, né? Proust, Em Busca do Tempo Perdido, foi traduzido primeiro aqui, depois em Portugal. E a gente já está na terceira versão. Ulisses, primeiro aqui. O Balzac completo, não tem em Portugal, tem aqui. E por aí vai. E claro, as línguas exóticas, russo, húngaro, etc., obviamente por causa da imigração, também foram traduzidas por aqui. Ainda assim, os poetas brasileiros e as pessoas que, digamos, teriam o savoir-faire para traduzir, se dedicaram muito pouco à tradução. Então, saiu, finalmente, menos de 10 anos atrás, um volume coligindo as traduções do Drummond. São poucas e, no geral, não são grande coisa. O Bandeira tem o volume de traduções. É um tradutor melhor, mas é um tradutor irregular. As traduções do Hölderlin dele são muito boas. Mas, na média, a maior parte das traduções dele são do espanhol e não são lá essas coisas também. Curiosamente, o melhor tradutor do círculo modernista é um que não está entre os melhores poetas, que é o Guilherme de Almeida. Então, realmente, tem uma tradução do Villon dele, que é uma das grandes traduções para o português. Ele traduz no português quinhentista a balada das damas dos tempos idos, La balade des dames de temps jadis, certo? E ele traduz e aquilo dá perfeitamente certo, tudo bem, adapta um pouco o português quinhentista, mas é absolutamente fantástica, fantástico o que ele faz com isso, né? Enfim, e no meio de tudo isso, fui traduzindo e meio procurando me informar do que se estava fazendo. E daí, uma das coisas que eu constatei é: existe uma língua da tradução que a gente não pode ignorar. Quando a gente não traduz para qualquer coisa. Se existe uma cultura, existe uma tradição de tradução, a gente tem que se informar dela. Assim como existe a língua da poesia, e traduzir poesia implica não só traduzir, digamos, do alemão para o português, mas traduzir da língua da poesia alemã, daquela dada época, para a língua da poesia brasileira, existe a língua da tradução de poesia, que também é outra coisa totalmente diferente. Não é necessariamente a mesma língua da poesia. Então, onde na língua da poesia vocês escreveriam você, na língua da tradução a gente continua escrevendo tu. Como, e aí voltando, na língua da MPB, como é que a gente sabe, pode saber facilmente que algo é letra de música e não poema? Pelo uso do tu. Um poema moderno, raramente a gente vai usar a segunda pessoa do singular. E a gente usa verso livre. Então, se você vê um poema totalmente metrificado em redondilha e usando rimado e usando a segunda pessoa do singular, é provável que seja letra de música. Ou usando inversões do tipo os olhos teus.
Isso é perfeitamente factível em letra de música moderna, mas não é factível em poesia. Você vai dizer, não, só a poesia saudosista, que está usando uma linguagem do século XIX, pré-moderna, etc. Mas não quando é letra de música. Então, existe, numa determinada época, um determinado jeito de traduzir, claro, que vai sendo ampliado, etc. Mas não dá para ignorar. Então, o que que, entre as coisas que um tradutor de poesia tem que ler, antes de mais nada, é poesia na própria língua e tradução de poesia na própria língua, assim como tradução de poesia em outras línguas, para saber como aquilo se resolve. Eu já vi, assim, tem tradutores que dizem, não, eu não leio outra tradução porque eu não quero ser influenciado. Bobagem, a gente está sempre sendo influenciado. E uma vez que você começou a ser influenciado, tem que entrar com tudo. Sabe, você leu uma tradução, então tem que ler todas que dá para ler. É o único jeito de se contrapor a uma influência, é pegar todas as influências. Mas, enfim, discutimos um pouco esse microcosmo. Deixa eu falar um pouco do macrocosmo da tradução. Eu tenho um pouco essa ideia de que a tradução é um dos pilares centrais do Ocidente. Por quê? As culturas e as civilizações, historicamente, elas tendem a ser autossuficientes e fechadas em si mesmas. A gente pensa em universalismo, em comunicação, em abertura, em abertura para a diferença, multiculturalismo. Tudo isso é relativamente novo e mais. Tudo isso é coisa do Ocidente recente. Você se abrir para outra civilização, para outras religiões, para outras literaturas, para outros ritmos musicais, outras culinárias. Para vocês terem uma ideia, né? O regime comunista da Europa Oriental era nisso extremamente conservador. Achar culinária italiana, que é uma das culinárias internacionais, em Praga ou em Budapeste, antes de 1989, era praticamente impossível, é verdade? Assim, tinha uma pizzaria em Budapeste, que eu achei. Tinha um McDonald's e o pessoal fazia fila para pagar 10 vezes o preço de um restaurante húngaro decente, né? Assim, todo mundo na República Tcheca, ou Tchecoslováquia da época, comia comida tcheca. Na Hungria, comiam comida húngara. Essa história de que você vai, hoje eu como francês, amanhã eu como japonês, aí eu como, sei lá, etíope e tudo mais, isso não existia. A coisa continuava como era antes da guerra, como era no caso da minha avó, né? A minha avó não gostava de comida italiana. Ela passou a lua de mel dela em 26 ou em 27 em Veneza, que não é nada excepcional. Veneza é lá do lado de Budapeste, né? Dá praticamente para ir a pé. Mas e ela dizia, não gosto de comida italiana. Mas por quê, vó? Não, tudo tem gosto de tomate, né? Ah, vó, bom mesmo é quando tudo tem gosto de páprica, claro, né? Isso era minha avó. Agora, o fantástico é que tanto tomate quanto páprica não são nativos da Europa, sabem, né? Ambos são do México. E ambos são vermelhinhos. Então, ainda assim, né? Quer dizer, todas as coisas absolutamente nativas não são necessariamente tão nativas, né? E tem essa história da invenção da nação. Mas também não deixa de ser uma coisa nativa à sua maneira, mesmo que ex post facto, né? Pois bem, então, essa ideia de que você se interessa pela literatura, cultura, culinária, costumes e tudo mais dos outros, é algo que é quase que exclusivo do Ocidente, e se outras regiões do mundo têm isso, em parte é influência do Ocidente. De fato, tem uma região do mundo que nisso é semelhante ao Ocidente, é a área de influência da China. A China influenciou nisso, né? Foi uma grande zona de influência para as civilizações vizinhas, japonesa, tailandesa, coreana, vietnamita e tudo mais. Então, por exemplo, o Japão. A literatura no Japão começou sendo escrita em chinês, nas formas chinesas. Os cortesãos, os homens da corte, que eram alfabetizados em chinês, eles escreviam poesia, literatura, história, em chinês, nas formas chinesas reconhecidas.
Sobrava o quê para as mulheres da corte? Elas escreviam japonês. Então, a literatura japonesa em japonês foi criada pelas mulheres, a começar pela dama da corte Murasaki, Murasaki Shikibu, que escreveu Genji Monogatari, o dito de Genji, que é talvez o primeiro grande romance, 500 anos ou 600 anos antes do Quixote, 500 anos antes de Rabelais e tudo mais, porque as damas não falavam chinês, né? Mas, claro, com influência chinesa e tudo mais. De novo, a literatura coreana e tudo mais. E mais, né? A outra influência sobre esses mesmos países foi a da religião, mas aí não foi chinesa, foi hindu ou indiana. Então, o budismo chegou, quer dizer, a influência cultural literária chinesa de um lado, a influência religiosa do outro, e chegou a uma síntese em cada um desses países à sua maneira. No Ocidente ocorreu de uma maneira meio semelhante. Mas quem fundou esse Ocidente? A gente costuma achar ou dizer que o Ocidente foi fundado pelos gregos. Mas a Grécia era uma civilização, nesse sentido, extremamente tradicional, parecida com outras, que eram fechadas em si mesmas. Os gregos, pelo menos conscientemente, não absorviam coisas das outras civilizações. Afinal de contas, eles aqui usavam o termo bárbaro, que não é um termo exclusivo dos gregos. Há em várias línguas termos semelhantes a bárbaro. Por exemplo, Hotentote. Hotentote é um termo bur é Bauer, né, camponês, em holandês, e que quer dizer exatamente isso: é o pessoal que não fala coisa com coisa, é o pessoal que diz tatibitate, que diz rotuntot, assim como os bárbaros dizem barbarbar, eles não falam língua de gente, né? Então, N civilizações se referem aos de fora como gente desprovida de fala, né? E os gregos viam todos os outros assim: nós somos o centro. Agora, não, os romanos não. Os romanos, no que começaram a ocupar e conquistar a Grécia, eles olharam e disseram: pô, nossa cultura é um lixo comparado com essa cultura. Eles têm uma puta filosofia, desculpa. Eles têm uma prostituta filosofia, eles têm uma literatura fantástica e tudo mais. E nós não, o que a gente tem não é tão bom assim, né? Então vamos aprender grego e mais. Vamos aplicar o grego, o que os gregos fizeram, à nossa. Vamos transformar, vamos melhorar o latim com a coisa grega. Então eles pegaram, por exemplo, um poeta chamado Publius Ovidius Naso, né? Pegou a Ilíada e a Odisseia, poema de volta para casa, viagem, etc., Odisseia, poema de guerra, a Ilíada, juntou os dois e fez a Eneida, como mito de fundação de Roma, para justificar também a ascensão de Otávio e tudo mais ao poder, usando uma coisa que não existia em latim antes, ou muito antes, que era o hexâmetro. Né? E que ele foi um dos que adaptou isso ao latim, mas antes disso ele já tinha feito duas obras, as bucólicas, que na realidade são uma adaptação do Teócrito ao latim, e as geórgicas, né? O poema da terra de Geo, não tem nada. Bom, o nome Jorge vem daí também, né? Obviamente, que são, de novo, uma releitura do Hesíodo, de Trabalhos e Dias. Então, basicamente, ele aclimata. Horácio pegou e simplesmente fez o livro de Odes para usar cada um dos diversos metros gregos. E mais, ele não apenas faz isso, mas quando ele termina o terceiro, são quatro livros de Odes, ele termina o terceiro depois. Ele não pensava, acabou escrevendo um quarto. Mas quando ele termina o terceiro, ele se gaba do que ele fez. E ele se gaba aqui, nesse poema, que é talvez um dos poemas líricos mais famosos já escritos. Essa é a tradução do Haroldo de Campos. Esse poema é conhecido como Exegi Monumentum, pelas duas primeiras palavras, que é ergui um monumento.
Ergui um monumento que é a obra poética que ele fez, né? Mais perene que o bronze, o monumento ergui, mais alto e régio que as pirâmides. Nem o roer da chuva, nem a fúria de Áquilo o tocarão, tampouco o tempo ou a série dos anos. Imortal, em grande parte, a morte só de um pouco de mim se apossará. Que eu, sempre novo, acrescido em louvor, hei de crescer, enquanto ao Capitólio suba o sumo sacerdote e a calada vestal. Aonde violento o álfido espadana, aonde depauperado de água o Dauno agrestes povos regeu, de humilde a poderoso dirão que passei. Príncipe, o primeiro em dar o eólio canto ao modo itálico. Assume os altos méritos, meu pômine, cinge-me a fronte do laurel de Apolo. Então, ele se gaba de ter passado as formas gregas para o latim. E não é pouca coisa o que ele fez. Tanto isso, toda essa operação, da qual participaram Catulo, que passou a poesia de Safo, e ficou uma das odes de Safo, efetivamente ficou inteira, não sobreviveu inteira, mas ela inteira sobreviveu em latim, num poema do Catulo. Mas tão importante foi isso que uma outra coisa aconteceu, né? A filosofia grega e o modo de pensar grego foi passado para o latim. Mas eles não pararam nisso, né? Eles traduziram nada mais, nada menos do que a Bíblia, São Jerônimo, o patrono dos tradutores. Está lá. Tudo que é telas dos mais variados pintores da Renascença retratam São Jerônimo. São Jerônimo traduziu nada mais, nada menos do que a Bíblia hebraica, o que a gente chama de Antigo Testamento, ou a Torá, e o Novo Testamento, para o latim. E com essa conjunção da tradução do hebraico e do grego, nasce o quê? Nasce o cristianismo, basicamente. O cristianismo é resultado da tradução para o latim de duas civilizações cuja síntese só poderia ter ocorrido assim, que por conta própria teriam ficado isoladas, a filosofia e a cultura grega de um lado e a religião judaica de outro. E tem mais, continua. O latim e a literatura latina são a linguagem, durante 1.000 anos, são a linguagem do Ocidente. Até que aparece gente da geração do Dolce Stil Novo na Itália e vão escrever na língua vulgar. Embora continuem a escrever como Petrarca, uma geração depois de Dante, ainda escreve em italiano, o cancioneiro dele, mas a obra que ele achava que ia sobreviver, de fato, isso ele escreveu em latim, de fato, não sobreviveu de tal maneira. Mas praticamente até o século XVII ainda tinha poetas que escreviam e achavam que estavam escrevendo coisas importantes em latim, como John Milton, que tem uma parte efetiva da obra dele escrita em latim. Portanto, essa abertura é uma coisa do Ocidente. A forma lírica mais popular dos últimos 1.000 anos no Ocidente é o soneto. Soneto foi inventado por um poeta italiano do século XII para o século XIII, um notário da Sicília, cujo nome eu vivo esquecendo. Giacomo Dalentini. É fantástico que a gente tenha o dono, o cara que tem a patente de uma forma poética, né? E essa é a forma mais popular, mas a partir de um determinado momento, a forma poética mais popular do Ocidente, talvez nos últimos 50, 70 anos, seguramente desde a Segunda Guerra Mundial, não é uma forma ocidental, é o haikai. Simplesmente o Ocidente adotou o haikai, e o haikai é escrito desde então em praticamente todas as línguas. Mas até lá, o soneto estava sendo escrito em todas as línguas, inclusive línguas orientais.
Vocês fazem ideia, aliás, quando é que o soneto passou a ser escrito? Em outras línguas que não o italiano? Em que sequência isso foi? O soneto começou a ser escrito em torno de 1200. Ele realmente se popularizou, começou a se popularizar no resto da Europa lá por 1500. Houve algumas tentativas de sair, por exemplo, um poeta, Duque, não vou lembrar o nome dele, em espanhol, escreveu sonetos, mas isso só foi descoberto no século XIX, XX, né? O Duque de. Bom, na Espanha. Realmente foram a geração, em Portugal, a geração de Camões e Gil Vicente, na Espanha, Garcilaso e Boscán, a geração de Bellay e Ronsard na França, os poetas da era Tudor, né, na Inglaterra e tudo mais. Uma exceção foi que na própria Itália, sonetos foram escritos em outra língua que italiano. Eles foram escritos em hebraico. Poetas judeus que eram bilíngues, italiano e hebraico, escreveram sonetos em italiano e em hebraico. Então, hebraico foi a segunda língua em que se escreveu soneto. Mas isso na Itália. Mas uma vez que saiu da Itália, por exemplo, a primeira língua eslava em que se escreveu soneto, praticamente na hora em que estava se escrevendo também em espanhol, em francês, foi polonês. A Renascença polonesa, em termos de poesia, foi tão importante quanto a Renascença francesa, poética e todo o resto. Então, a tradução é o veículo pelo qual o Ocidente se diferenciou do resto, ou pelo menos é uma das características de abertura para outras culturas, que hoje, infelizmente, o pessoal chama de apropriação cultural, como se literatura, cultura, fosse um recurso limitado, né? Quer dizer, você tem X quantidade de petróleo ou de urânio, você não tem X quantidade, porque você traduz um poema, você não está roubando aquele poema. Pelo contrário, né? A ideia de um determinado poema é: a língua original tem o original, mas nós podemos fazer 500 traduções diferentes. Isso é bom para o original. Inclusive porque o pessoal que lê o original pode ler de N outras formas o próprio original. Se multiplica. Se há uma coisa chave, se a gente pode falar em termos de valor estético, o valor estético do poema é multiplicado por isso, né? O poema ganha densidade. Essa é, em parte, a tese do Walter Benjamin, naquele texto denso e, de certa maneira, complicado, que é A Tarefa do Tradutor. E que a tradução de um determinado texto faz parte da pós-vida desse texto, né? E, realmente, a gente for ver, tem determinados poemas cuja tradução é tão interessante quanto ele. Então, a gente pegar a autopsicografia do Pessoa, nessa altura tem centenas de traduções, tem 20, 30 traduções só para o inglês. Quanto tempo nós ainda temos? Agora, a tradução e a tradução de poesia também está estritamente ligada à criação de poesia. A tradução, primeiro, porque a poesia funciona de uma maneira diferente do que hoje virou, e pelo menos há 200, 300 anos, é a forma central de criação literária, que é a prosa de ficção, basicamente o romance. O romance, literatura, a gente pensa em romance. Não era assim. Dizia literatura na Grécia Antiga, em Roma, se pensava numa epopeia, ou numa lírica coral do Píndaro, né? Na Idade Média, pensava talvez numa longa saga de cavalaria, etc. Na Renascença, numa epopeia, Lusíadas, Orlando Furioso, Jerusalém Liberata e tudo mais. No entanto, o romance virou a forma central da nossa civilização burguesa ocidental. Um poeta ensaísta que eu realmente prezo muito, verdadeiro herói cultural, né?
com imensas e fantásticas sacadas, que é o Hans Magnus Enzensberger, morto com, morreu com 90 e poucos anos, faz uns 2, 3 anos, ele chama o romance de A Educação Sentimental da Burguesia. Bom, pois bem, o romance, enquanto literatura, é uma coisa totalmente diferente da poesia. O romance, entre outras coisas, tem quase como uma função isso, educar o ser humano, né? Educar no sentido de dar um mapa de toda a sociedade. Está aí o do Ulisses, a Em Busca do Tempo Perdido, a Guerra e Paz e tudo mais, que não me deixam mentir. Romance não é simplesmente uma peça estilística e tudo mais, embora possa ser isso também. Também pode ser tudo, né? Mas o mainstream do romance é um grande apanhado da sociedade, do tempo e tudo mais. Embora, curiosamente, no Brasil, isso é o que foi meio posto de lado e, ao que parece, o que a gente chama, em geral, de romance experimental e o jogo da linguagem, aqui tomou o papel de centralidade com Machado de Assis, Macunaíma, Oswald, o próprio Guimarães Rosa, né? Em vez de termos algo como Thomas Mann, ou Múzio, e, enfim, esse tipo de romance. E poesia não. A poesia, ela é importante, não pelo que ela diz. Os poemas, em última instância, dizem praticamente sempre a mesma coisa, né? O que é que diz um poema de amor? Eu te amo. Escrever poesia de amor é variação em cima do tema eu te amo. Ou eu não te amo mais, ou eu amo a outra, ou eu não sei se te amo. Mas, enfim, não tem muita variação no que é dito. A variação toda é no modo de dizer. E, enfim, refinamento. Você consegue dizer eu te amo em 200 páginas, com uma só rima, né? Basicamente, isso é poesia. Então, traduzir também é uma variação em cima disso. Você está... A tradução é uma variação do poema em outra língua, onde você vai buscar determinados outros recursos linguísticos. Para vocês terem uma ideia, eu li o poema do Horácio na tradução do Haroldo. O Haroldo fez uma tradução, digamos, clássica desse poema. Tendo o Haroldo feito essa tradução, que eu acho assim, brilhante, perfeita, sóbria, tem que ler com muita atenção para ver quão boa ela é, resolvi fazer uma tradução que também tem pretensões de ser um poema original, que é exatamente o oposto. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês como é. O nome do próprio poema é Exegue Monumento. Os errados. Desculpa. Na realidade, esse poema está em ambos os livros, né? Está no meu livro de traduções e está no livro de poemas. O livro de traduções é de 98, o de poemas é de 2005. Então, e tem uma pequena diferença no... Aqui. Ergui mais alto do que o World Trade Center, menos biodegradável que o plutônio, o monumento que imune às chuvas ácidas, inversão térmica, não tem turnover, nem sairá jamais de moda. Não morrerei de todo, 80% ou mais de mim conseguirão burlar a obsolescência programada. Hei de estar no quem é quem, enquanto Hollywood entregar seus Oscars e top models quietas desfilarem pelas passarelas. Onde transborda em mundo Tietê, na terra do Rush Eterno, cuja classe média, outrora, votava em Jânio Quadros, lembrarão de mim o humilde vanguardista que adaptou os clássicos aos berimbaus da Tropicália. Admite quanto por ti já fiz e deposita, Academia Sueca, no meu nome, o cheque do Nobel. Bom, essa é a versão de 98. A realidade me obrigou a fazer uma pequena alteração para a versão de 2005, que vou deixar só
a primeira, no que virou a primeira estrofe. Ergui para mim mais alto que em paz sem building, menos biodegradável mesmo que urânio um monumento. Ou seja, Horácio tinha falado que ele ergueu mais perene que as pirâmides. Eu coloquei mais perene que o World Trade Center. Mas o World Trade Center foi derrubado entre uma versão e outra, né? Então, tive que mudar de uma coisa para outra. Pois bem, isso é uma tradução ou é um poema original? E onde é que começa um e onde é que para o outro, né? E se, tudo bem, não isso onde tem índices que dão a data e tudo mais, obviamente. Mas se vocês têm um poema húngaro e um poema em português, achados na ruína, nas ruínas da nossa civilização, como é que vocês sabem qual é o original e qual é a tradução? Um é melhor do que o outro. Mas a tradução tem que ser necessariamente pior. E por que critério? Mas isso, enfim, quando eu comecei a traduzir, era um dado. A tradução é necessariamente pior. Mas, em geral, a tradução é pior simplesmente porque o original é dado como o modelo. Então, é óbvio, se a tradução é um modelo, qualquer desvio é um erro. Mas, se não, pensa. A gente tem para poetas, não aqui no Brasil edições assim, mas existem, por exemplo, um poeta que nem William Butler Yeats, a edição Variorum dos poemas dele. Ele guardava todas as variantes. Então, tem poemas dele que tem lá 15 variantes, né? E aí tem um crítico que nem o Harold Bloom diz: não, a variante que ele publicou, a última, não é a melhor. A variante 17, eu acho muito melhor a variante 12. Por que não? Eu acho que depois chegou ao ápice na variante 12 e depois estragou o poema. Não, não, não existe, em termos de arte, etc., existem critérios, mas não existe o critério, né? Então, como é que a gente julga uma tradução de poesia? A minha ideia é: se uma tradução não está errada, porque tem erro. Existe erro objetivo, né? O cara não entendeu o poema original. Embora tenha erro criativo também, né? Pode ser interessante. Se o poema não está errado, existem melhores ou piores dentro do seu conceito do que de época, da língua e de todo o resto, né? Ou do que faz mais sentido ou se encaixa melhor. Bom, pessoal, vocês me escutam? Quem está no Zoom? Sim. Então, agora nós vamos começar a parte de perguntas e respostas, né? Um diálogo, mas essa vez vai ser um pouco diferente a dinâmica. Primeiro nós vamos começar com o Zoom e depois com perguntas da sala. Então, quem tiver perguntas no Zoom, pode se inscrever no chat, que nós vamos ver e dar a palavra a vocês. Tudo bem? Ok. Então, nós já temos uma pergunta aqui e é uma questão do Fábio. Aí ele está perguntando assim: poderia comentar o papel que as línguas Yiddish, alemã, russa, hebraica tiveram para sua família por um lado e para você por outro? Olha, os judeus húngaros não falavam Yiddish. Os que falavam Yiddish eram os judeus húngaros de uma região remota da Hungria e que a Hungria perdeu no final da Primeira Guerra, Transilvânia. Uma parte da Transilvânia, acho que era Lubavitch, era o Seita Hassídica, não sei qual delas, né? Os judeus húngaros eram muito peculiares pelo seguinte: a Hungria era um país que se via como colonizado pela Áustria. Tentou a insurreição em 1848-49, foi derrotado, mas a Hungria também era, em parte, um país que, enfim, tinha minorias que se sentiam colonizadas: romenos, eslovacos, em parte sérvios, né? Enfim, a confusão daqueles
impérios multinacionais. Mas tudo bem, né? A questão é, quando a aristocracia, a nobreza húngara, em meados do século XIX, resolveu modernizar a Hungria, que era um país extremamente arcaico em termos de estrutura, indústria, comércio, toda a questão bancária, financeira, essa modernização foi uma coisa meio paralela à da Áustria propriamente dita, mas também essa nobreza queria que isso fosse independente da Áustria e que fosse independente da língua alemã. A Hungria tinha, isso tinha que ser baseado numa classe média urbana. Agora, a classe média, uma boa parte da classe média urbana era ou a minoria alemã húngara, que eram conhecidos como suábios, ou eram judeus. Os suábios, obviamente, eram leais, sobretudo, à coroa imperial, os Habsburgos. Então, de certa maneira, houve um trato entre a nobreza húngara e os judeus, pela qual os judeus húngaros teriam o apoio da nobreza para virarem a classe média profissional e tudo mais, teriam todos os direitos que eles não tinham antes, né? Como, por exemplo, os católicos, ainda naquela época, não tinham no Reino Unido e tudo mais, ou um pouco antes, né? E, em compensação, eles poderiam manter a religião, aquilo seria uma religião, não qualquer coisa separatista, como a história do Napoleão, né? Que propôs aos judeus, eles se tornariam franceses de religião judaica. É bom lembrar que os judeus, ainda naquela época, se viam e eram vistos, e é uma coisa complicada, porque os judeus não são só, ou necessariamente, ou sempre, uma religião, são povo também, se bem como povo, com costumes que não têm nada a ver com religião, uma história e tudo mais. Então é uma coisa mais complexa. Um judeu é considerado judeu mesmo sendo ateu, ou mesmo tendo se convertido, é considerado judeu pelos outros judeus e pelos antissemitas. Mas tudo bem, a proposta do Napoleão era aos judeus como indivíduos tudo, enquanto grupo nada, né? Vocês serão franceses, ponto, de religião judaica. Então, a proposta da nobreza húngara para os judeus era mais ou menos essa, inclusive participaria normalmente da política, exceto da política internacional. E essa foi, e ao mesmo tempo, a nobreza húngara conseguiu finalmente firmar um pacto com o Império, com os austríacos, no qual a Hungria, em vez de ser um país submetido à Áustria, se tornou um sócio menor do Império. É aí que virou, em 1867, se não me engano, virou o Império dos Habsburgos, virou a monarquia austro-húngara. O imperador concordou condescendeu em ser coroado no Castelo de Buda, etc., como rei da Hungria também, que ele era, né, mas e tudo mais, e a Hungria virou um sócio minoritário, mas com mais poder e autonomia e todo o resto. E essa foi a era de ouro dos judeus húngaros. Mas entre coisas centrais, os judeus, que provavelmente falavam alemão ou ídish, ou sei lá que outras línguas, parte deles vinha da Eslováquia, uma parte vinha da Polônia, e, enfim, não tenho muita ideia de quais eram as origens. Outros estavam lá na Hungria algumas gerações. Era a adoção da Hungria, a hungarização linguística. E com isso, se havia algum Yiddish, isso desapareceu. O Yiddish ficou basicamente sendo falado só pelos judeus religiosos de determinadas regiões relativamente remotas lá, ou que algumas regiões que depois da Primeira Guerra foram parar, eram da Eslováquia, né? Quando a Eslováquia era da Hungria, e foram parar da Tchecoslováquia quando virou. Então, fizeram. Meus pais, por outro lado, com meus avós, falavam alemão fluentemente, era o alemão para os húngaros letrados daquela geração, era como inglês. Aliás, em toda a Europa Central, o Theodor Herzl, né, que era Tivadar, o
Teodoro. Ele era húngaro, a língua dele era húngaro e alemão. Mas ele escrevia em alemão e escrevia para a imprensa de língua alemã. O alemão era uma língua na Europa centro-oriental que tinha o estatuto do francês e mais alto do que o inglês tinha, né? Era uma língua que as pessoas mais variadas, tchecos, poloneses, húngaros e outros, optavam para escrever nessa língua, como Josef Roth, o Kafka, Freud, Theodor Herzl e outros, porque era uma língua que permitia o maior alcance possível. E teria havido uma grande... Estava nascendo, brotando uma grande literatura internacional em língua alemã, como, de fato, houve depois uma literatura internacional em inglês, e que não vingou por causa do Terceiro Reich, onde até um povo que nem o holandês, que falava naturalmente, quer dizer, o holandês, o neerlandês, é uma língua que está equidistante do inglês e do alemão. Eles falam alemão ou inglês com a facilidade, sei lá, com mais facilidade do que nós falamos português, né? E uma geração inteira depois da guerra se recusava a falar alemão. Levou praticamente o envelhecimento da geração que ainda viveu a guerra, adolescente e tudo mais, para os holandeses se sentirem bem, para voltarem a falar alemão. Isso no lado ocidental da Europa, que não foi, digamos, tão maltratado pelos alemães quanto o lado oriental da Europa. Então, vocês podem imaginar que poloneses e os outros não falariam alemão. Então, meus pais falavam alemão. Quando eles não queriam que eu falasse húngaro. Quando eles se tocaram que eu falava, entendia húngaro, e eles queriam falar algo que eu não entendesse, eles passaram a falar alemão. Esse alemão eu entendo, né? Justamente os assuntos que eles queriam manter em sigilo, eu passei a entender. Minha avó passou o último ano da vida dela no lar de idosos da comunidade húngara, o Lar Golda Meir, que ela precisava de cuidados constantes, etc., né? E enfermagem, que a gente não tinha muito como prover em casa. E ela reclamava que ela não tinha com quem conversar, porque lá todo mundo falava em judeu. Quer dizer, em húngaro ela dizia jidou. Ela não dizia yiddish. Quer dizer, ela não dizia yiddish em yiddish. Ela dizia yiddish em húngaro. Em judez, né? Seria alguma coisa assim, né? E que ela não falava. Ela falava alemão, mas... Por outro lado, eu visitava ela quase de acendianão lá, né? E encontrei, assim, umas figuras fantásticas. Uma senhora polonesa que... Ela sabia quilômetros do Mickiewicz, o poeta nacional polonês de cor, ela me declamou. Aí, Dante, ela estudou arquitetura na Itália, né? Eu falo 3, 4 cantos da Divina Comédia. Mas, realmente, o que ela gostava era Rilke, mais uma hora de Rilke, né? Então, tinha, sim, se quisessem ver alguém que falava, gente que falava N línguas, era meio por lá, né? Então, por exemplo, cidade de absolutamente N línguas é Chernowitz, né? Chernowitz era o nome alemão da cidade onde nasceu Poltsela, que vocês provavelmente conhecem, e que agora fica na Ucrânia, com o nome de Chernivtsi. É isso? Mas, no Entre Guerras, ela ficava na Romênia com o nome de Chernauti. Lá o pessoal falava yiddish, alemão, russo, ucraniano, romeno, no mínimo. Outras cidades onde se falavam muitas línguas, Alexandria. Em Alexandria se falava grego, francês, árabe, eventualmente hebraico também, e italiano, seguramente. Eram poetas de Alexandria, Cavafis, Marinetti, Ungaretti, e todos eles falavam diversas línguas, né? Então, você tinha uma comunidade italiana, grega, etc., grandes cidades portuárias.
E nós temos também mais uma questão da Jujana, que é uma questão que eu também tenho interesse. Ela fala assim: Nelson, qual a influência do tempo na sua prática tradutória? É necessário ser experiente para produzir tradução poética, ou mesmo o iniciante seria capaz? Olha, acho que aí é caso a caso, né? Eu olho as traduções dos campos, né? E me roubo de inveja, porque aparentemente eles começaram a traduzir e já estavam fazendo a tradução definitiva, né? Eu olho as minhas traduções do dobro da idade e me sinto constrangido, né? Eu, sei lá, cada 4, 5 anos preciso refazer, né? Então, não sei se é porque eu melhorei, né? Ou fiquei mais crítico, ou qualquer outra coisa. Então, acho que isso vai praticamente de caso a caso, né? Tem quem acerta logo de cara. Eu acho que, sobretudo, no caso da criação, isso pode ser um grande problema, você acertar logo de cara. É mais fácil sobreviver ao fracasso do que ao sucesso precoce, né? Se você acerta, tem um primeiro livro, né, que dá muito certo, e dificilmente você vai ter um segundo, um terceiro, vai ser no quinto, né? E aí o ego fica muito inflado e tudo mais, né? Quer dizer, eu sei isso de ter visto alguns casos de colegas que o primeiro livro estourou, papapá, né? Aí o segundo não, o terceiro, aí o pessoal entrava um desespero, né, de quase suicida. Mas em caso de tradução, eu acho que realmente tradução é um exercício que melhora conforme vai sendo feito, né? Então, eu tenho visto muito, assim, na geração de vocês, ou pessoal um pouco mais velho, primeiro, o lado absolutamente fantástico, uma paixão por aprender línguas e uma capacidade de aprender e assimilar línguas que eram consideradas estranhas ou esquisitas uma geração atrás, que é fantástico. Assim, pessoal da idade de vocês, ou 10 anos a mais, aprende grego, aí vai estuda islandês, aí lituano e papapá, fantástico. Agora, pessoal aprende grego e imediatamente quer traduzir a Ilíada, né? Não é bem assim, né? Eu digo, tudo bem, vamos, faz grego, etc. E quer, mas tem que saber mais do que grego para traduzir a Ilíada, né? Tem que ler N traduções da Ilíada, saber o que é possível em português ou o que não dá. Ver o ouvido, né? Porque esse adjetivo ou essa palavra soa mal, ou soa bem, ou como é que isso dá? Então, sei lá, você quer traduzir a Ilíada? Parabéns, vai em frente, toca. Agora, pega, sei lá, pega a primeira página da Ilíada, traduz, mostra para os amigos, aí mostra para um cara mais experiente, ouve o que tem a dizer, guarda, relê daqui a um mês, né? Compara com outras traduções. Sei lá, eu tanto meus textos quanto minhas traduções, eu tendo a escrever à noite, quando minha autocensura está baixa, e reler de manhã, né? Quando eu estou irritado porque tive que acordar, né? Já é alguma coisa, né? Então, achei, dormi, porra, coisa maravilhosa que eu escrevi, acordo, olho, gente, que lixo, né? Então, sabe, a lata de lixo é uma coisa absolutamente essencial, né? E sobre tudo isso, eu digo, o problema é, você traduz um poema, sei lá, vai, uma balada, um soneto, né? Uma palavra errada, uma palavra média, né? Estraga aquilo. É difícil explicar, né? Mas não é uma questão de perfeição, etc. Mas você faz tudo certo, você tem 13 versos ótimos, e aí um maldito verso, uma riminha que você forçou, né? E pronto, aquilo já é que nem comida, sabe? Você cozinhou aquilo maravilhosamente, mas foi sal demais, né? Poxa, foi só sal, o resto está tudo certo. Mas não dá, está salgado demais, estragou.
Então, é isso. Então, cada um dos detalhes. Então, eu vi, assim, gente que pega, traduz, vai lá, pega um poema longo e traduz, e faz uma coisa fantástica em muitos lugares, mas tem um que. E não dá. E não tem uma tradução óbvia, né? Ou então, sabe, o soneto tem quatro rimas, né? E três tão ótimas, mas aquela quarta foi forçada. E não tem uma solução para uma quarta rima, não existe com aquela, né? Então, por exemplo, até escrevi uma coluna, tem um dos sonetos mais famosos do Borges, né? Que começa: Solo una cosa no hay es el olvido. Então, várias pessoas traduziram isso como só uma coisa não há, é o ouvido. Né? Agora, é o problema do português, né? Que o ouvido vira ouvido. Agora, imagina um poeta cego dizendo que só uma coisa não há é o ouvido. Ouvido, em espanhol, é o termo corriqueiro para esquecimento. Agora, qual a última vez que você disse, poxa, eu me ouvidei? Eu ouvidei as chaves em casa. Sabe? A gente não usa isso. E o poema não é um poema erudito, é um poema coloquial. Então não é ouvido, não pode ser ouvido. Não funciona, entendeu? É uma coisa, é um eruditismo que não tem lugar naquele poema. E, além disso, tem esse eco maluco, né? Que é um poeta cego que escreveu um poema sobre a própria cegueira, dizendo só uma coisa não há, é o ouvido. Gente, além de cego, é surdo, coitado, né? Sabe, ele não tem ouvido. Então, uma vez que você tira o ouvido, as três outras rimas não vão dar, né? E tem que ser esquecimento. Não tem outra opção. Quer dizer, solo una cosa no hay es el olvido, acho que a melhor, ou a menos com insolução, para aquele verso é: se algo não existe, é o esquecimento. Mas aí a rima é ento. E aí você tem que mudar por causa desse maldito ido, ouvido, você tem que mudar as três outras rimas. Então, espanhol parece fácil de traduzir, porque é praticamente a mesma coisa. Praticamente a mesma coisa. O espanhol é um falso cognato do português, onde parece que funciona. Por exemplo, eu traduzi uma dúzia de poemas do Borges, lá, as milongas dele, para a edição da Globo, da obra completa, né? Dele, que é coisa rimada, tudo, né? Mas também olhei as outras traduções que foram feitas. E, frequentemente, tanto lá quanto em outros poemas, ele usa a palavra cuchillo, o cuchillo, né? Em argentino, né? Que é faca. Agora, existe o regionalismo gaúcho, que é cuchillo. E aí uma tradutora usa cuchillo. Agora, quem sabe o que é cuchillo, né? Enfiei o cuchillo na barriga dele, né? Agora, para fazer a rima, ela põe e acha que tudo bem, está resolvido, né? Mas não funciona assim, né? Você lê um poema, então traduz em prosa e acabou, né? Não faz sentido você pôr, a não ser, sei lá, de repente até você pode fazer um poema ou uma tradução com aquilo, mas tem que pensar de uma maneira totalmente outra, né? Que eu não sei qual seria, mas deve ter um jeito de usar a palavra cuchillo de uma maneira criativa, né? E tudo mais. Mas não é simplesmente pondo lá, porque é a palavra que rima, né? Forçando a rima. A palavra para estar lá é faca. Sabe? Então, quando tem poema dele, que eu traduzi, que termina: e papapá, tem lá uma faca, tem lá um cuchillo. E tem que terminar, o maldito poema tem que terminar, a estrutura toda do poema te leva a terminar com a palavra cuchillo em espanhol, e que em português ele tem que terminar com faca. E enquanto rima em cuchillo em espanhol é fácil, achar uma maldita rima para faca é outra coisa. Você tem que reorganizar a estrofe e tudo mais para não sair dos eixos. Mas é disso que se trata, né? Então a Jojana agradece, né? Ela falou obrigada por esse banho de cultura, um deleite e gratidão eterna. Ela aprendeu bastante hoje. E agora nós vamos passar para a sala, as perguntas da sala.
Vocês escutam a gente? Quem está no Zoom? Sim, tá perfeito, tá tudo em ordem. Ótimo. Então, agora nós vamos passar para as questões da sala. Então, quem tiver uma pergunta, pode levantar a mão e perguntar ao Nelson. Coragem. Uma pergunta. Talvez tenha que sair. Fala um pouquinho mais alto, que eu estou meio surdo. Talvez tenha que sair. Eu não vou olhar mais nada. Essa pergunta é. Pergunta algumas coisas em inglês, principalmente prosa. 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 Muitas vezes tem frases ou construções que são interessantíssimas em inglês. Que são? Interessantes em inglês, são bonitas, mas quando eu traduzo para o português fica muito banal. Muito simples, simplório, perde a graça. Eu imagino que isso aconteça muito com o húngaro também. Sim, isso acontece com todas as línguas, né? Então, acho que a gente tem que achar por que ela é interessante, né? E como torná-la interessante, né? Olha só, quer dizer, eu vejo o pessoal fazendo em tradução, em prosa, né? O cara pega e traduz e prepõe o adjetivo, porque em inglês está. Eu digo, gente, que o cara pôs o adjetivo antes? A ordem natural em português é depois. Você pode pôr antes, por alguma razão, etc. Mas, antes de mais nada, se o cara escreveu na ordem natural em inglês, né, tem boas razões para colocar na ordem natural. Quer dizer, aquilo, a razão pela qual aquilo está lá, daquele jeito em inglês, é aquela. Não é porque ele achou interessante colocar antes, né? É o mesmo princípio do cutílio, né? Ou do olbito. Ele usou porque aquele é o termo corriqueiro. É esse o determinante, né? Você vê o que que determina a escolha daquilo. É aquilo ser. No poema, em geral, você tem duas determinantes, né? Que são a parte formal e a parte, sei lá, do sentido propriamente, né? Que é o paradigma e o sintagma, né? Que determinam. Eles têm que combinar para aquilo funcionar de alguma forma. Então, você não pode pegar só a parte formal, você não pode só pegar o sentido. Mas em prosa também, de alguma outra maneira, né? Então, pegar um exemplo de tradução. Vocês conhecem a frase: When the going gets tough, the tough gets going. Conhecem esse dito, né? Então, pode traduzir de uma maneira literal, né? Que é quando a situação fica difícil, quem é durão vai em frente. É isso? Seria. Agora, o que que se perde aqui? Se perde a graça, né? Agora, qual é a graça? A graça é going, dois sentidos, né? The going, o substantivo é uma coisa, gets going, o verbo é outra. Tough. Fica difícil, e the tough, pode ser plural ou singular, dependendo de como você usa, que é o durão, quem é resistente. When the going gets tough, the tough gets going. E, então, no que você muda a posição, going tough, tough going, também, né? Esse. Como é isso? Tem um nome, esse cruzamento? Hã? É um quiasma. Perfeito. Enfim, então, essa é a graça. Então, se você quer traduzir aqui, está num livro, o cara fala, né? Você pode, ou num romance, quando põe aqui, põe uma nota de rodapé, atenção, isso é engraçado em inglês, né? Ria agora, né? Ou põe uma risada de fundo, ou você tenta resolver, né? Fiquei brincando com aquilo, até para ilustrar um texto sobre tradução, e fiz mais ou menos o seguinte: não é o mesmo jogo, certo? É um outro jogo. Mas é um jogo, a ideia é: você propõe um outro jogo, não o mesmo, né? Então é: quando a coisa fica preta, quem tem peito, peita. Certo? Agora, curiosamente, né? Um poeta afro-brasileiro, né, escreveu um pequeno artigo ofendido a coisa ficar preta, né? Aí achei, bom, isso não tem nada a ver, né?
E aí, a única coisa que dá para fazer é lembrar que o Chico Buarque, que ninguém acusaria, né? Isso tem, só quero te dizer que a coisa aqui está preta, né? Mas tudo bem, eu digo. Na hora passa agora, tudo bem. É um outro jogo que você faz. Ou, por exemplo, como é My Way or the Highway? É com a graça de My Way or the Highway, né? São os dois sentidos de way, né? Então, bom, não consegui isso, mas dá para fazer pelo menos uma fórmula rimada, que é meu jeito ou nada feito. Então, eu digo, isso é bom, é uma maneira de ilustrar do que se trata, né? A questão da tradução de poesia. Em última instância, a poesia, digamos, é um desenvolvimento de um jogo de palavras. Tem o núcleo, né? A sementinha da poesia é um jogo de palavras, e o núcleo da prosa é uma piada, uma anedota, um caos, né? Sim, você vai ampliando, ampliando, ampliando uma anedota e você tem ela recheche, né? Você vai ampliando um jogo de palavras e você tem, sei lá, os Lusíadas. É o princípio, mas... Então, a questão da frase é isso, né? Realmente, você vê, tá aquela frase, é bonita, tá colocada de uma determinada maneira. Então, por que aquilo é bonito, né? Então, mas acho que a primeira coisa que, com tradução, a gente tem que se colocar, por que isso é agradável? Por que isso está legal, né? Realmente, você pega um verso, tem vários poemas que você fica olhando e você volta e se maravilha, né? Então, o Yeats, né, falando no começo da Guerra Civil na Irlanda, depois da Primeira Guerra, em 1919, né? Então, ele diz, né, a gente pensava que estava tudo em ordem, Now days are dragon ridden, the nightmare rides upon sleep. Ele pega a figura do nightmare, que todo mundo já esqueceu, que é a égua noturna, e a égua noturna cavalga o sono. The nightmare rides upon sleep. Now days are dragon ridden. Quer dizer, os dias são acossados por dragões. E a égua noturna ou o pesadelo cavalga o sono. Você olha, cara, de onde ele tirou isso, né? Lá com você reproduz. Ou ele consegue uma coisa absolutamente maravilhosa, com muito menos recurso, praticamente sem usar nada, simplesmente com a simplicidade. Não lembro se é no mesmo poema, não, é em outro, no Lápis Lazuli, acho que é. Man is in love and loves what vanishes. What more is there to say? Man is in love and loves what vanishes. What more is there to say? Attila, né? Tem poeminha de duas linhas. En amulok hoy elgulok. Como você traduziria isso literalmente? Literalmente é. Eu fico pasmo com o fato de que eu vou acabar, né? Porque eu sou finito. Se fugaz, me estupefaz. Isso dá um pouco o gosto, né? A questão toda é que, em poesia, mas em prosa também, né? A língua tem sabor, a língua sente sabor. É essa graça. E é isso que aqui. Infelizmente, a gente tem perdido, ainda na geração, sei lá, dos anos 40, 50, né? Você pega o Nelson Rodrigues teatro mesmo, né? Você vê o prazer, né, de usar um bordão, uma palavra, né? Uma coisa que para a gente até nem faz muito sentido. Um cara totalmente diferente, né? O Plínio Marcos. Né? O Plínio. O seguinte, eu adoro o Caetano Veloso, né? Agora, o Caetano tem um problema grave. Ele não serve para usar gíria. Ele é muito bom para usar no registro culto, né? Então, aquela canção O Quereres, aquela letra esplêndida, não é uma coisa de para viado,
de poesia refinada, culta, o quereres e o estares sempre a fim, que nem é de mim tão desigual, faz-me querer-te bem, querer-te mal, bem a mim, mal, quereres assim, infinitivamente impessoal, eu querendo querer-te sem ter fim, e por aí vai, né? Isso Caetano sabia. Agora, quando ele vai pegar a gíria, ele escolhe uma gíria como o Odara, que quando o disco, não sei se vocês sabem, existe uma coisa chamada disco, né? Uma peça de um sintético com um buraquinho no meio que a gente punha numa máquina, com uma agulha em cima e aquilo fazia o som sair, né? Bom, quando o disco saiu, né, aquela gíria já era obsoleta, né? Aliás, nasceu obsoleta e localizada, odara, né? Deixa eu dançar para o meu corpo ficar odara. E consegui colher todas as gírias que não iam pegar, né? É um erro. Já um cara que nem o Leminski, né, que enquanto talento poético era muito menor do que ele, acertava as gírias, tinha a cabeça virada para a gíria. E muito mais do que o Leminski, né, o Plínio Marcos. Você ouve vê uma peça, tem uma versão filmada, né, com Jesse Baladão, Navalha na Carne. Eu pelo menos, não entendo metade daquelas gírias, mas elas fazem sentido. Você entende no contexto. Porque aqui está tudo, os gestos, a situação, etc., que diz, e aquela, você entende que aquela gíria está certa. É uma gíria de Santos dos anos 60, quer dizer, é uma coisa que tem mais de 60 anos, né? Uma gíria de bordel, de puteiro e tudo mais. E, no entanto, está lá, e você sente o prazer que o cara tem. Eu gosto de brincar, dizer que o romance nosso, né, que equivale ao A Ana Karenina, que tem o começo, né? Todas as famílias felizes são iguais, as infelizes são todas infelizes à sua maneira, né? É o Queiroz, uma reportagem maldita, uma novela, um romancezinho do Plínio Marcos, que começa, como começa, tem gente que nasce com a bunda virada para a lua e gente que já nasce cagada de arara. Esse é nosso Tolstói, né? É melhor do que isso, né? É até melhor a frase, né? Mas assim, sabe, é tão bom, né? Cagado de arara. Assim é o prazer, e o livro inteiro, né? E o nome do livro, Queiroz, sabe por que se chama Queiroz, livro? O personagem central é filho de uma prostituta lá da zona de prostituição de Santos, que se suicidou tomando querosene. E ele foi criado no prostíbulo pelas moças, né, com esse apelido, Queiroz, de querosene. Quer dizer, é um dos nossos gênios, infelizmente, ignorados, né? Mas é o cara, cada frase dele tem lá a sua. O seu charme e tudo mais. E essa graça. E tem mais. Eu andei. Tenho isso. Vou ler uma coisa. Eu tenho problema para ler prosa. Sobretudo prosa em tradução. Porque, não, essa frase não está legal. Deixa eu ver no original como é. Se eu consigo ver minimamente original. Ou como foi traduzida antes. Né? Então, fui lá reler o Père Goriot, né? E aí, na tradução mais recente da Companhia das Letras, no final do romance. Estão trazendo o cadáver do Père Goriot num carro fúnebre, né? E a tradutora traduz como rabecão, é isso? O rabecão não é o carro fúnebre de 1820, caso, né? A palavra rabecão é de 1890, depois, né? Não dá. O rabecão a gente vê um carro motorizado. Não era rabecão. Então você olha, não, isso está errado, né? E não cai, soa mal, né? Para aquela situação e tudo mais, né? E tem uma série de coisas que você vai ver e aí você pega e quase sistematicamente as traduções mais recentes de literatura francesa, sobretudo, são menos boas do que as traduções dos anos 60. Em compensação, a gente tem todo um florescer de traduções no russo. É engraçado, no italiano não tanto, nem o russo pegou, né? Tem 30, 40 tradutores. Na poesia, é tão importante como se diz do que quanto aquilo que é dito, né? E aí, quer dizer, quando a gente está no processo tradutório, a gente tem que fazer uma escolha
porque nem sempre você consegue ganhar dos dois lados, né? Seria melhor preservar a forma e aí talvez, não necessariamente perder o conteúdo, mas adaptar alguma coisa do conteúdo, ou deixar o conteúdo e talvez perder alguma coisa da forma? Caso a caso. Caso a caso, não só do texto, mas do tradutor, né? Não tem uma regra geral. Mas a questão... Agora, essa é a vantagem da tradução de poesia, que você não tem uma. Você pode ter quantas você quiser. Eu digo, o original tem um, mas você pode ter várias traduções no correr do tempo, de poesia de várias pessoas, né? Então, não, olha, sei lá, tem essa tradução que é mais de vanguarda, essa que é mais convencional, convencional no bom sentido. Tem essa que é em verso livre, tem essa que ele preferiu fazer em verso metrificado, mas não rimado. E, então, quer dizer, não tem que fazer necessariamente a tradução como se aquela fosse a versão oficial definitiva. É uma interpretação, é como música, né? Não é a música lá na apresentação, é uma interpretação, literalmente. Você prefere a versão da Martha Argerich ou do Ashkenazi, ou Vachari, ou sei lá quem. Porque não todas. Mas a questão, em última instância, está fazendo aquilo e o que você acha melhor? Depois, mas... Quer dizer, hoje você pode achar isso melhor. Né? Você vai rever daqui a 2 anos. E você, olha... Eu dei um pequeno curso de tradução. Tinha um programa isso da prefeitura em meados dos anos 90, né? Nas bibliotecas municipais. Então, tinha uma biblioteca atrás do Mackenzie, né? Lá na Consolação. Então, para 18, 10 pessoas, já, vários poetas assim, da minha geração. Né? E aí, no final, dei para uma quadra, né? Para todo mundo traduzir, né? E aí para ficar discutindo, né? Eu mesmo traduzi, etc. Mas depois fiquei traduzindo e retraduzindo e retraduzindo e nunca cheguei a uma solução satisfatória para essa quadra, né? Mas continuo traduzindo. Então, deixa eu só. Mas são 4 versos e que é uma complicação do inglês. Deixa eu abrir aqui que isso dá uma ideia. É o epitáfio do Walter Savage Landor, poeta lá do século XIX. Em inglês é epitáfio. I strove with none, for none was worth my strife. Nature I loved, and next to nature, art. I warmed both hands before the fire of life. It sinks, and I am ready to depart. Que é, literalmente, eu não me iludi, eu não briguei com ninguém porque ninguém valia o meu esforço. Né? I strove with none, for none was worth my strife. Nature I loved, and next to nature, art. Eu amei a natureza e, logo abaixo da natureza, a arte. I warmed both hands before the fire of life. Aqueci ambas as mãos ao fogo, no fogo da vida. It sinks, que está se apagando, né? Estou pronto para partir. Isso é literalmente, né? Agora, a primeira coisa, I strove with none, for none was worth my strife, né? Isso foi que eu fiquei... Então, por enquanto, está assim, né? Não comprei briga, ninguém deu para o gasto. Amei a natureza e a arte em seguida. As mãos já não me aquece o fogo exausto da vida. Eu estou pronto para partir. Então, acho que, quer dizer, por enquanto eu gosto,
dessa ideia de não comprem briga, ninguém deu para o gasto. For I struggled with none, for none was worth my strife. Mas isso é... Cheguei a isso 20 anos depois de dar isso para discutir. Né? Então, é isso. Algumas coisas levam tempo, outras você não resolve nunca. Né? E outras, de repente... Então, tem um poema do Atila Yoga, que é um dos grandes poemas de amor e de dor de cotovelo, né? De amor não correspondido, do século XX, que se chama e tem como refrão de metade das estrofes, é um poema relativamente longo, se chama Nodion Pai, que é dói muito. Ele vai lá, papapá, digam para ela, dói muito, papá, dói muito, dói muito. Né? Nodion Pai. Isso tem esse eco da dor, né? Do gemido. Bom, ele vem de presente em português. Dói demais. Isso vem de graça. E nas outras línguas não cai. It hurts a lot. Se lá fé mal. Duele mucho. Em português vem melhor do que em língua. Dói demais é melhor do que a língua. Vem de graça. Agora, não é sempre que acontece. Aliás, é errado, né? Erzsó, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és elmondtad nekünk. Nagyon izgalmas volt mindenki számára, és talán egy kicsit magyarul is ért az itteni közönség, és reméljük, hogy a Zoomon is van olyan, aki ért magyarul. Muito obrigada, Erzsó, por vir e compartilhar suas ideias conosco. Parabéns, a palestra, o bate-papo. Este encontro contigo foi muito legal. Muito obrigada e muito inspirador, eu acho que foi muito inspirador. Uma plateia muito inspiradora. Aliás, não é uma plateia, interlocutores. E obrigada também, Lais, por nos ajudar. E obrigada a todos por se interessarem pelo húngaro e pela tradução literária, né? Espero que todos vocês tenham aprendido muito hoje, né? E no workshop de tradução literária aprenda com os mestres. Mais uma vez, obrigada. Kösenam szépen, Nelson, hogy itt voltál. Thank you so much for your contribution. Lais, obrigada. E obrigada a todos. Obrigada, Zsuzsi, Alexandre, Sándor. Köszönjük szépen. Спасибо, женщина. Сиасток. Чао. Чао. Obrigada, Érica, por ter organizado. Foi um encontro muito auspicioso e eu aprendi muito. Muito obrigada. Muito obrigada. Tchau, tchau. Seu nome, Stephen. Seu nome, Stephen.